Alô galera do programa Companhia Arte Show, DJ Jefferson, dá um close. Seguinte, estamos indo em Iguaraçu, os maiores paredões de som do Paraná. Vai estar presente hoje em Iguaraçu, e Companhia Arte Show tinha que estar presente fazendo a cobertura, porque eles que vão estar dia 20 de março no Race Park Maringá. Então vamos fazer a cobertura de uma super pré-festa de Iguaraçu pra galera de Maringá. Vai lá! Mais uma vez agradecer a todos vocês, a equipe Tiago Eventos, que está mais uma vez presente no evento aí. E daqui a pouquinho você aí colado, estamos ao vivo aqui. Like a G6, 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 G6.